geschehen, dass es im Sommer friert, dass Uhren rückwärts gehen, dass man sich im Spiegel plötzlich gar nicht mehr sieht, na nu. Frag doch Alice, Alice im Wunderland, Alice, Alice im Wunderland, in ihrer Welt aus Träumen und Ironie. Vamos estudar um animal que com certeza já todos conhecem. Pelo menos assim o espero. Então qual é? É o hipopótamo. Sim, chama-se assim, mas também tem outro nome. Cavalo do rio. Muito bem. Annie, com certeza que sabes dizer-nos onde vive este animal. Acho que na Inglaterra não é. Em África. Alice, o que é isso? Peço desculpa. Mabel, sabes mais alguma coisa sobre este animal? Sim, é um hipopótamo. Pertence à família dos mamíferos herbívoros, vive em África, pode pesar até 2 toneladas e ter 4 metros de comprimento. Excelente, Mabel. Muito bem. Estou muito contente contigo. Eu também sabia isso tudo. Olhem bem para o desenho e vejam a que altura estão os olhos e as narinas. Por que é que achas que é assim, Annie? Porque é assim? Eles são anfíbios. Explica isso aos teus colegas. Sim. Os hipopótamos vivem quase sempre na água. Vi uma vez uma fotografia. Só os olhos, as orelhas e o nariz é que estavam de fora. Os hipopótamos anões não vivem na água. Mas não estamos a falar dos anões. Muito bem, Mabel. Tens razão. Esses vivem nas selvas da África Ocidental. Só crescem até ao tamanho dos javalis. E se a Alice não fizer comentários, a Mabel pode enumerar-nos outros animais de África. O leão, o leopardo, o tigre, o elefante, o rinoceronte, o búfalo, o gnu. Oh. Alice, embora isto não te interesse, podes ao menos sentar-te direita? Mabel, Mabel, Mabel para cá, Mabel para lá. Não consigo fixar nada, esquece-me de tudo. Não é bem verdade, Annie. Tu é que te convences disso. Só não fixas os animais africanos porque não queres fixá-los. Fixas muito bem os números. Em aritmética és melhor que nós todas juntas. Alice, eu conheço-me. Sou muito esquecida. Não é vergonha nenhuma. Se soubesses como o meu pai é esquecido, nem falavas dos teus esquecimentos. O teu pai é muito esquecido? A minha mãe diz que ele se esquecia da cabeça se não estivesse agarrada. Sabes uma coisa? Conheço um bom remédio para o esquecimento. Sim? Quando quiseres fixar alguma coisa, deves dizê-la em voz alta, até saberes bem. Isso ajuda? Ai, Alice, eu vou tentar, mas não tenho grandes esperanças. Até amanhã. Pelo menos a mim dá resultado. Amanhã não chegues outra vez atrasada. Ser o País das Maravilhas. Nunca aqui estive. Tu também não? Olha para baixo. Ah? O que é isto, nevoeiro ou fumo? Também não sei. Ah? Ah, faz cócegas no nariz. Há qualquer coisa errada. Ia dizer uma coisa e já não sei o que era. Nem sequer sei como se chama esta árvore. Que estranho. Esqueci-me de tudo. Tenho um nome muito conhecido. E tenho a certeza absoluta que o sei. Benny Bunny, acho que o esquecimento é contagioso. Deve ter sido a menina da minha aula que me pegou. Se me lembrasse do nome dela... Ai, ai, ai. Bom dia. Quem és tu? Eu sou...
Ai, esqueci-me. Como sempre, aqui todos esquecem de tudo. Ai, é? Julguei que fosse só eu. Mas admiro muito. Nunca tinha reparado que era assim tão esquecida. Até quando vais ficar a desculpar-te? Imagina que até agora tinha nome e de repente desapareceu. Menina, os nomes não desaparecem assim, quando muito esquecemos deles. Anda comigo, eu ajudo-te a lembrar-te. Será que é por causa do nevoeiro? Uhum. Já te lembras do teu nome? Claro, chamo-me Alice. Ah, chamaste Alice, já ouvi falar muito de ti, pobre Alice. Alice, ouve, sai já desta floresta. Mas porquê? Acho-a muito bonita. Nós, as pessoas, gostamos muito de passear na floresta. Ah, pessoas! Fica aqui, por favor, não precisas ter medo de mim. Corre como se fosse a fugir de cães ferozes. E, no entanto, não lhe fizemos mal. Pronto, não me importo. O mais importante é já saber o meu nome. Não é muito agradável andar por aí sem nome. É sempre muito difícil quando temos que nos apresentar a alguém. O que se passou? Não me perguntes a mim. Eu também já não sabia que era um coelhinho branco. Esqueceste? Verduras e uma seta? Oh, não são verduras e uma seta. É a indicação do caminho para o chorão mais conhecido. Gostava muito de ir vê-lo. Se queres mesmo chorar... Chorar? Eu já calculava. É um chorão normalíssimo. Ah, se eu apanho essa lebre, não sabe o que acontece. Eu vou dizer-lhe umas verdades que se vai admirar. O chapeleiro. Voltou a baralhar tudo outra vez. Magnífico, maravilhoso. Ah. Eu ajudo. Ai, eu também, eu também. Acabou-se, acabou-se a minha amizade. Esse cobarde devia ter vergonha. E é isto, o meu vizinho. O vizinho? Não se irrita, eu ajudo. O que aconteceu à lebre? É maluco! Ou não faria isto? Isso não se diz. Quando não gostamos da resposta que nos dão, o melhor é não dizermos nada. O que foi? Ah, já não há ninguém normal no País das Maravilhas. Pergunta e não quer uma resposta. Ora... Claro que queria uma resposta, mas bem educada. Ouve bem o que eu te digo, minha menina. Quando eu, o chapeleiro, te der uma resposta, deves agradecer-me delicadamente em vez de refilares. Mas... Cala-te! Ah, se eu apanho aquela lebre! Choras muito bem. Com canções tristes, choro sempre. E o meu coelho Benny Benny também. Eu sei, há que temos que tomar nota disso. Queres dizer que já sabias de mim? E até já tinha escrito isso? Vocês, as miúdas, repetem sempre o que vos dizem? Ou será que não me expliquei lá assim muito bem? Desculpa, mas estou um bocadinho admirada. Gosto dessa admirada. Gosto tanto que até vou tomar nota da palavra. Notícias boas como esta são raras por aqui, no País das Maravilhas. Geralmente só escrevo sobre as folhas novas. É mais ou menos assim. Hoje nasceu uma folha nova verde, clara, no ramo 1111. Ou o esquilo roeu um raminho verde pequenino. Sim, isso é muito importante, mas não me interessa nada. A sério? Não. Gostava de saber porquê é que o chapeleiro está tão furioso. Ah, não me preocupo com essas coisas. Julgava que tomavas nota de tudo. Então julgavas mal. Só escrevo o que tem a ver com o meu salgueiro. Quem chorou, tu ou o chapeleiro? Claro que não foi o chapeleiro. Já estava mesmo à espera. Porque é que os que menos sabem são sempre os que criticam? Criticar é fácil. Fazer melhor é mais difícil. Não achas que tenho razão?
Eu só queria perguntar uma coisa. Então estás como eu. O que tem o chapeleiro? É isso mesmo, não sei. Foi o que te perguntei. Tudo isto não faz sentido. Espera, Alice. Hoje em dia é melhor não ir a pé. Não se sabe o que pode acontecer. No rio vocês estão mais seguros. Obrigada. E se pelo caminho virem alguma coisa estranha, lembrem-se do que disse o chapeleiro. A lebre é culpada de tudo. Não se esqueçam. Fixem bem. É a lebre. Agradeço o conselho, mas fixar não é assim tão fácil. Então faz como eu, escrevo que não conseguires fixar. Sim, sim, está bem. Se quiseres, posso tocar-te uma canção de despedida. Se é uma canção tão triste, que até o Salgueiro chora quando eu ouve. Ainda terás vontade de chorar um bocadinho? Olha, vou tocar. Não, obrigada, já chorei bastante. Ai, ai, vamos embora depressa. Cada vez percebo menos. Eu também. Mascaraste? Sou um busardo rateiro e sou sempre assim. Ou comece já a rir ou tenho um ataque de choro. Não sei o que é que ganhas com isso. Nunca vi uma raposa com penas. Sou um busardo rateiro, não uma raposa. Porque não prestas atenção. Quando eu pairar no ar, vais ver que é verdade. As cegonhas que apanham as rãs e não o contrário. É. Perdeste alguma coisa? Pergunta tão estranha. Vou para ali porque moro lá. Os gatos vivem na água. Só gostava de saber porque é que tenho este medo tão grande da água. Vou para a terra. Quero ir para a terra. Se vires alguma coisa estranha, não te esqueças que a lebre é culpada de tudo. Benny, Benny, precisamos de falar já com ela. Hã? Benny, Benny. Benny, acaba já com esses disparates. Tem cuidado, é melhor não ires para a água. Bem sabes que não és bom nadador. Lá. Agora julgas que és um hipopótamo. Só pode ser um voeiro. E ele tem qualquer ligação com a lebre. A lebre é culpada de tudo. A lebre é culpada de tudo. A lebre é culpada de tudo. Não pode fazer isso. Pare, por favor. Está a baralhar tudo. Não percebo isto. Não consigo tirar bem a tinta. A receita estará errada. Já não se pode confiar em nada. Erva. Açafrão amarelo já tem. Antes que faça mais estragos, temos que o convencer que é asneira. De que é que te queixas? Tem até muito bom aspecto. Não estou a dizer que não tem, mas este fundo só causa problemas. Todos se esquecem do nome e de quem são. É uma grande confusão. Então põe tudo como era antes. Sim, majestade, mas como hei de fazê-lo? Aqui és tu responsável pelas brincadeiras. És ou não és o bobo? Até aqui era, majestade, mas não sei quanto tempo aguentarei.
Ai, quem dera que aparecesse aqui o Coelho Branco. Espero o relatório dele. A situação não me parece boa. Tens apenas 3 minutos. Ouvistes 3 minutos? Sim, majestade. As rãs caçam as cegonhas. As raposas querem aprender a voar. As carpas julgam-se gatos e os gatos carpas. A situação é esta. E queres que acredite nisso? Já vi muitas coisas estranhas, mas isto nunca. Eu também não. Parece ser tudo deste fumo esquisito e de cores. Quem o respira, esquece de tudo. Catulice! O esquecimento não é desculpa. Vamos investigar as causas disto. Surpresa agradável! Mas não me lembro de vos ter convidado para almoçar. Não queremos comer nada. Estamos aqui para lhe falarmos de uma coisa. Não pode continuar assim. Não pode ser. Pode, pode. Não se preocupe, menina. Pode até muito bem. Não vê os estragos que anda a fazer? Estragos? A minha receita não fala em estragos. Que ideia é essa? Este fumo ou nevoeiro de cores, ou seja, o que for, enfeitiça todos os animais. Como chamas a esse animal que tens ao colo? Hipopó-coelho? Acabe já com esse riso. O meu coelhinho pensa que é um hipopótamo e a culpa é sua. Olhe bem para ele. Parece-me muito simpático. Não sei o que anda a arranjar, só sei que é perigoso. Até o rio corre ao contrário. Um rio corre sempre para a foz. Sei bem o que digo, estive lá no rio. Bom, eu cá só acredito no que vejo. Mostra-me. Veja, o que foi que eu disse? Corre para a frente e para trás. Se isto não está na sua receita, é porque fez alguma coisa mal. É do nevoeiro de cores. Fumo? Está bem, digamos que é fumo. Benny! Benny! Agora anda, sai daí. Meu pobre Benny Bunny, o que hei de fazer-te? Acho realmente magnífico, é maravilhoso. Finalmente acontece alguma coisa. Tens de concordar que isto andava aborrecido. Quero voar. A raposa julga que é um buzardo e o gato um peixe. Comportamento estranho. Peço-lhe que ponha tudo como era. Ainda te apanho, lebre. És uma malandra. Tem vergonha. Não tenho mais tempo. A sopa está a queimar-se. Eu desafio-te para um duelo, lebre. Infelizmente também não tenho tempo. Sou a majestada rainha de copas! Oh, não! Então prefiro bater-me com o chapeleiro. Cerquem a casa! Quem és e como te chamas? Chamo-me Alice, mas já nos conhecemos, majestade. Não me lembro de já te ter visto? Não faz mal, majestade. Isso às vezes acontece. Que coisa desagradável! Sabes por acaso onde está a lebre? Ao certo não sei, mas ela correu para a mata, majestade. Por favor, majestade, não vos zangueis tanto com ela. Ela não sabia o que este cozinhado ia dar. Soldados, a lebre foi para a mata! Prendam-na! Majestade! Um, dois. Que lindo hipopótamo, nunca tinha visto nenhum. Este é o Benny Bunny. Ele julga que é um hipopótamo. Deixou de falar e só quer estar na água. Os hipopótamos anões não andam na água. Um, dois, três, quatro, seis, oito, onze, dois é quatro. Já acabamos de contar. O que têm? Deviam estar à procura da lebre. Oh, esquecemos disso. Que maçada. Estas coisas acontecem. Ordeno-vos que me tragam imediatamente a lebre. Majestade, posso dizer uma coisa? Tem que ser. Mesmo que se esforcem muito, os soldados não conseguem. O fumo de cores faz esquecer as ordens. Não se consegue fixar mesmo nada. Neste momento não conseguia contar até 2. Isso é assustador. Acho que sei o que se pode fazer. Pelo menos penso que sim. E a mim ajuda-me. O que é? O que é? Diz depressa. Repitam muitas vezes a ordem. É uma boa ordem. Temos que apanhar a lebre. Temos que apanhar a lebre. Temos que apanhar a lebre.
Temos que apanhar a lebre. Temos que apanhar a lebre. Temos que apanhar a lebre. Mas porquê é que estou tão apressado? Se ao menos soubesse se vou ou se venho, se vou a fugir de alguém ou se vou atrás dele, às vezes é tão difícil pensar. Temos que apanhar a lebre. Oi! Bom dia, estranho. Bom dia. Quem sois? É uma pergunta difícil. A pergunta é bem fácil. Então responde se achas fácil. Temos que apanhar a lebre. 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 Se não me engano, aquele é parecido com a lebre que temos que apanhar. Temos que apanhar a lebre. Temos que apanhar a lebre. Nem imaginam como estou contente por terem aparecido. Talvez possam responder-me a umas perguntas. Porquê é que tenho tanta pressa? Vou fugir de alguém? E se vou, de quem? Ah! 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 Ouve lá, não tínhamos que fazer qualquer coisa à lebre. Tínhamos, mas também já não sei o que era. Talvez possamos ir ver ao livro. Boa ideia. Muito obrigada. É só por alguns segundos. Está aqui. Vê na letra L. Já chega, Benny. Foi a última vez. Temos que apanhar a lebre. Que alívio. Temos que apanhar a lebre. Tudo em ordem. Temos que apanhar a lebre. Temos que apanhar a lebre. Temos que apanhar a lebre. Alice, para onde vão? Temos que apanhar a lebre. Onde está a lebre? Temos que apanhar a lebre. Temos que apanhar a lebre. Alice, vens hoje muito atrasada. Lamento muito. Tive que tratar de uma coisa. Sim? Tínhamos que apanhar a lebre, mas já não nos lembrávamos de como ela era. Olha, vê bem aqui. Talvez encontres uma fotografia dela. Tens que ver na letra L de lebre. Alice, esqueceste que hoje tínhamos visitas. Desculpa, mamã, mas tenho andado muito esquecida. Alice, na tua idade ninguém é esquecido. Na próxima vez vamos contar-vos o que Alice faz com um grupo de corvos. Mal entra no País das Maravilhas, Alice e o Benny Bunny veem que a paz está bastante alterada. Ao Coelho Branco, roubaram o relógio de bolso. À Rainha de Copas, roubaram a coroa. E Alice e o Benny Bunny são feitos prisioneiros e levados para um navio pirata. Mas a Alice não seria Alice se não tivesse uma ideia para sair desta situação difícil. Das Geschehen, dass es im Sommer friert, dass Uhren rückwärts gehen.